O presidente do Kurdistão iraquiano reclamou a vitória do Sim no referendo simbólico sobre a independência do território. Num discurso televisivo, Massoud Barzani aproveitou para apelar ao diálogo com Bagdad, mesmo depois de o primeiro-ministro do Iraque ter dito que a consulta popular é inconstitucional e que não vai abrir a porta a negociações. Em vez de ameaças e castigos, venham e tenhamos uma conversa séria. Demos tempo ao diálogo. Sejamos bons vizinhos. Em relação aos países vizinhos, não queremos quaisquer problemas. É melhor se cooperarem connosco e desempenharem um papel positivo na resolução de problemas entre Erbil e Bagdad. O referendo decorreu sob um forte clima de tensão, a par do Irão, quer a Turquia, quer o Iraque, realizaram esta terça-feira exercícios militares conjuntos perto da fronteira turca. O governo turco disse que o referendo pode pôr em causa a paz e estabilidade não só no Iraque, mas também na Turquia, no Irão e na Síria.